Jornal Fato está, nesse momento, no Largo da Matriz Velha, a Igreja Nosso Senhor dos Passos e o parco aqui da Igreja Padre Evaldo. Vai falar com a gente das novidades que a igreja está passando para uma breve entrega aí, toda revitalizada, reformada. Padre, é isso mesmo? Está passando por uma revitalização, uma reforma a igreja? É, a igreja está passando por um processo de restauração. A Igreja Nosso Senhor dos Passos, conhecida aqui pelos cachoeirenses como a Matriz Velha, é uma igreja do final do século XIX, é uma igreja, foi uma construção de uma capela particular do capitão Francisco Monteiro, e hoje ela está com 137 anos. E aí nós temos que conservar esse patrimônio artístico, cultural, religioso aqui da nossa cidade. Então nós estamos passando um processo de restauração, restauramos, vocês vão poder ter a oportunidade de ver os três altares da igreja, tem o altar principal e os dois laterais. Toda a pintura interna foi feita e agora também a pintura externa da fachada. É todo um cuidado com essa igreja, que é essa maravilha aqui da nossa cidade de Cachoeira Itapemirim. Então a gente encontrou algumas fotos, relatos também nos livros, registros da igreja. Essa igreja é a mais antiga hoje da cidade de Cachoeira Itapemirim, como eu disse, uma capela da grande fazenda Monte Líbano, que se estendia até aqui. E daqui a todo mundo que chegava na cidade pelo porto, Cachoeira Itapemirim tinha um porto no Bahia Minas. Esse porto chegavam as embarcações vindas do litoral, lá de Itapemirim, da foz do rio Itapemirim de Marataízes, e eram a vapor essas embarcações. Então trazia as mercadorias de fora e daqui também levavam as mercadorias das produções aqui da região. E nesse ir e vir, as pessoas que chegavam, os relatos, é que viam essa igreja imponente, porque não tinha nenhum prédio aqui ao redor. E ela está num elevado, num morrinho aqui. E aqui essa igreja então sempre chamou a atenção das pessoas. Quem construiu, o proprietário, era um senhor português. Então por isso que a única devoção do Senhor dos Passos aqui na região é dessa igreja, que é uma devoção portuguesa. E a gente tem hoje a graça de poder cuidar e guardar dessa igreja, a igreja imponente, que está hoje, infelizmente, está escondida um pouco nas novas construções, nos prédios, mas a gente tem a igreja aqui, o cemitério principal da cidade municipal também está aqui, e a gente tem esse conjunto arquitetônico aqui maravilhoso no bairro Independência, na cidade de Cachoeira Itapemirim. Além de mostrar toda a reforma, a revitalização da igreja, nós vamos pedir autorização ao Padre Evaldo para mostrar os alicerces, a parte escondida da igreja, do grande público. Muita gente nem imagina que tem essa parte embaixo aqui, né, Padre? O senhor autoriza a gente mostrar? Sim, é bem-vindo, vocês do Jornal Fato, a ver as estruturas que mantém de pé essa igreja. Toda a base que foi feita, construída, você vai ver o carinho dos construtores, dos arquitetos, dos trabalhadores, que com grande esforço e carinho fizeram a estrutura, uma base sólida para a gente ter essa igreja de pé até hoje, há mais de 130 anos. Então a gente está nesse momento nos alicerces aqui da Igreja Matriz Nosso Senhor dos Passos, a Matriz Velha. O senhor Valdir Volpato está aqui com a gente. O senhor Valdir, ele está aqui há cerca de 20 anos, dando a manutenção, cuidando dos detalhes. O senhor Valdir, como é que é trabalhar aqui na Matriz Velha? Eu gosto muito disso, gosto do que faço, adoro mexer com madeiras, adoro antiguidades. E quando trocamos o telhado, por exemplo, há 11 anos, eu tive uma participação imensa nisso aí. Nós estamos em um solo sagrado, com todo respeito, toda reverência, porque existem pessoas que foram sepultadas aqui.
Né? Historicamente, isso está sendo pesquisado, está sendo estudado, para que possa entender, né, o contexto dessas pessoas que foram sepultadas aqui ao longo da história, desde a construção da Matriz Velha até os dias atuais, e foram encontrados nessa reforma, nesse momento de estar sempre revitalizando, foram encontrados aí os restos mortais de pessoas que tem uma história muito íntima, né? Uma história muito presente com a fé católica e com a Matriz Velha. Mas, senhor Valdir, mostra ali, vamos pedir o Ronaldo para mostrar ali. Ali o senhor fez ontem, então, senhor Valdir. Isso aqui é uma direção da arquiteta, então, uh-huh. Que sugeriu fazer esse serviço aí. É mais uma sustentação das escadarias do altar, né? Aqui nós estamos debaixo do altar. Aqui nós estamos debaixo do altar. Então daqui para lá já é... Onde as pessoas assistem a missa, as celebrações. Essa treliça aí já são os degraus ali. São os degraus da escada do altar. Uhum. E assim. E como você pode ver, a base aqui é monstruosa. Tem as vigas de madeira aqui, imensa. Né? Olha esse alicerce de madeira. Eu pedi o Ronaldo para mostrar aqui. Esse alicerce. Isso é muito antigo, foi né, feito em pedra. Foi no início da obra. No início da obra, feito em pedra, como eram as construções naquela época. E mantido até hoje, muito bem feito, por sinal, que está mantendo a matriz. Essa madeira era nativa aqui da região? Nativa da região. Hoje já praticamente você não consegue. Olha o tamanho. Ela dá 35 por 35. 35 por 35. 35. Essa parte aqui de cima, seu Valdir, também? Tudo da época. Da época. Aqui tem as madeiras que tem aqui, ó. Se você quiser fazer até, eu posso dizer muitas madeiras. Pode falar madeiras. Pra gente, por favor, o que tem aqui de madeira? As madeiras que foram mais usadas aqui foram, ó, o que eu já disse, o gurubu, peroba, cacunda, bicuíba, cerejeira tem muita, que é uma madeira nobríssima, né? Uhum. Cedro e por mais outras. Tem muita madeira. Só tem madeira nobre. Do lado de cá já é a outra metade do altar. Sr. Valdir, para lá tem outras madeiras também? Com certeza. Pediu o Ronaldo para mostrar ali. Com certeza, com as mesmas dimensões. Coisa espetacular. Aquela tora lá é o quê? Também é um gurubu amarelo. Aquela tora também. Então também tem a tora do gurubu amarelo e embaixo uma viga. Isso. Aquilo ali é uma viga de madeira, um baldrame que a gente chama. Na maneira de dizer antigamente, isso é o baldrame, esse que sustenta as tábuas são os barrotes, mas tudo em madeira nobre. Pela primeira vez, gente, é uma equipe de jornalismo está entrando aqui nessa parte, é isso mesmo? Exatamente. Agora? Primeira vez que está sendo mostrado ao público, ao grande público, num veículo de jornalismo, que é o Jornal Fato. Então, para mostrar a história, a força dessa construção e, acima de tudo, o simbolismo que isso tem para a fé, né, seu Valdir? Maravilhoso, isso aqui é um espetáculo. Eu acho que realmente as pessoas, que os fiéis, deveriam conhecer, porque tá lá dentro da igreja não sabe que tá. Ela pensa que aqui embaixo tem uma coisa qualquer, né? Tem uma coisa muito maravilhosa aqui, que é uma estrutura como essa, feita há aproximadamente quase 150 anos. Né? E qual o sentimento do senhor de estar aqui esse tempo todo, ver isso de perto, ver essa construção e saber que aqui também descansam pessoas que têm a ver com essa história? É um sentimento quase inexplicável, né? Só dá ali satisfação, só dá... É muito bom, é maravilhoso. A partir de agora, vamos mostrar também alguns detalhes da Matriz Velha desconhecidos do grande público. A gente vai entrar aqui nos bastidores aqui do altar. O que está por trás do altar? Tem muita gente que tem curiosidade de saber, de ver como que é, de olhar de perto a imagem de Nosso Senhor dos Passos. A gente vai chegar lá agora. Vem com a gente. Bom, aqui a gente já está nos primeiros degraus da camarinha, que é aonde está a imagem de Nosso Senhor dos Passos. Pediu o Ronaldo para mostrar ali. Agora sim, momento de ver bem de pertinho a imagem de Nosso Senhor dos Passos. Pediu o Ronaldo para acompanhar a gente, a escada é bem apertada. Mas vamos subindo aqui, porque grande parte do público não tem essa visão, a maioria das pessoas não imagina como que é que está fixada a imagem, como ela é colocada e qual é a visão que se tem daqui da imagem para toda a igreja. Thank you.
Maria das Graças também trabalha aqui nos cuidados, na manutenção da Matriz Velha há 20 anos, é isso mesmo? Sim, há 20 anos. Você se dedica aqui. Como é que é a sua rotina de trabalho? É semanal, é diário, que você cuida das imagens, que você limpa? Conta um pouquinho pra gente do seu dia a dia. Assim, de 15 em 15 dias, né, a gente dá uma geral, né, limpa. As imagens a gente é orientado assim a limpar elas com pincelzinho seco, né? Porque elas não podem molhar, né? A gente tem que ter todo cuidado assim para não danificar, para não quebrar. É uma responsabilidade muito grande que a gente tem, né? A gente procura fazer o melhor dentro da nossa possibilidade, né? Com carinho, com amor. Né? Durante o seu trabalho, se você está com alguma preocupação, alguma atribulação, você sai daqui melhor? Com certeza, né? É um local que a gente se sente bem, né? É um local de reflexão até mesmo para a vida da gente. Então a gente, com certeza, o tempo que a gente passa aqui dentro é gratificante, é muito bom. A arquiteta Cora está por trás de todo o trabalho, cuidando pessoalmente, com carinho, de cada pedacinho aqui da Matriz Velha durante essa restauração, durante essa revitalização. Conta pra gente há quanto tempo você está se dedicando, o que você tem feito aqui, quais as descobertas, quais as mudanças que foram feitas, o que foi mantido. Vai detalhando pra gente como é que está sendo o seu trabalho. Bom, nós estamos numa edificação que é remanescente do século XIX. Então, essa edificação começa em 1879 como uma capela de fazenda da família Monteiro. E ela é estruturada de acordo com o que a liturgia da época pedia. Então, ela tem uma nave única e vai ter a capela mor, que é o que a gente vê hoje. Então, a importância dessa igreja, além da afetividade, além do símbolo, né, é a própria arquitetura e os materiais que são usados aqui. Nós temos uma igreja que é toda em madeira. Sob o piso é um espaço sagrado também, né? Então, pessoas eram enterradas aqui, né? E a gente está num processo de estudo e aguardando a presença do IFAM e do Conselho Estadual de Cultura, junto com o arqueólogo, para poder dar encaminhamentos ao que foi encontrado. Né? Nós já estamos bem avançados, concluímos já a maior parte e vamos dar seguimento para a conclusão em outubro. Então estamos já bem próximo da conclusão da pintura das esquadrias, que é algo que veio posterior, né, ao que estava sendo, ao que foi previsto, mas estamos finalizando, estamos na etapa já de entrega mesmo. O Padre Evaldo está aqui com a gente e ele vai mostrar uma outra curiosidade aqui da igreja, que é aquela imagem ali. Padre, o que que a imagem está debaixo do altar? O que que significa ela? Então, a gente tem aqui a imagem do Senhor Morto. Essa imagem ela é articulada, os braços articulam. Então, a gente, na Sexta-feira Santa, a gente retira ela daí, a gente coloca ela na cruz, onde a gente realiza a celebração da paixão e morte de Jesus. Após ter a celebração das 3 horas, a gente desce o Cristo da cruz e a gente, com a comunidade, nós realizamos aqui no bairro Independência a procissão do Senhor Morto, que depois ele é colocado aqui para as pessoas poderem estar rezando, contemplando esse momento tão importante. E essa imagem ela é guardada dentro do altar. Né, já chegamos na paróquia, já era dessa forma, o altar ficava lá em cima, aí desceu aqui, e fica, é uma imagem toda em madeira, ela vai passar por um processo breve de restauração, mas ela é articulada, os braços, justamente para poder colocar na cruz, né? O crucificado, e depois ele fica no esquife do Senhor Morto. Então, é uma imagem praticamente de tamanho natural, né, feita em madeira, assim como algumas outras peças, como o seu espaço lá em cima, Jesus também. É uma imagem espanhola, né? E toda esculpida em madeira,
os artistas que fizeram essas imagens. Então, assim, de muito bom gosto, excelentes profissionais. A gente tem essas maravilhas aqui na nossa igreja. E estamos procurando conservá-las para que as futuras gerações possam vir aqui e poder aproveitar desse templo feito com tanto cuidado e que a gente procura também hoje com muito cuidado conservá-lo. Cora, atualmente tem muitos profissionais envolvidos nesse trabalho todo de restauração, revitalização e reforma, né? Sim, é uma equipe multidisciplinar. Nós temos o mestre de obras, que é especialista em madeira. Nós temos e equipe, né, com pintores também especialistas. Temos também um restaurador, que é quem está fazendo toda a questão da limpeza e da reintegração pictórica do marmorizado dos pilares aqui na nave. Então é uma equipe muito grande e muito atuante. A tribuna aqui atrás, né? Então a gente de frente para a porta é a tribuna do lado direito. Ela passou por uma consolidação, porque os barrotes eram recebidos por uma peça de madeira de 30 por 30. Essa peça não existia mais. Então existia só uma casquinha voltada aqui para dentro. Então, a importância dessa edificação é um testemunho de um tempo onde aquelas pessoas traziam valores que estão agregados no que a gente tem aqui hoje. Então, isso precisa ser mantido, precisa ser recuperado, né, e ser cuidado, e ser vivenciado. Exatamente. Bom, está aí, ó, para você um pouquinho dos bastidores dessa reforma, dessas intervenções. Em breve será entregue nela toda revitalizada, toda com ar de nova. Ela nunca perdeu a imponência, né, da matriz de Cachoeiro, embora na década de 50 aproximadamente foi transferida para a Igreja de São Pedro, né, a matriz, não é isso? Mas agora ela mantém, né, o status de se casar aqui, de se fazer celebrações aqui, ainda é mantido, né, Cora? Vê que todo mundo gosta de casar aqui, né? É, as pessoas, na verdade, todos os sacramentos são vivenciados aqui, né? Então, um local vivo, né? A arquitetura é muito importante, mas para nós, que somos católicos, a liturgia estrutura esse espaço e mantém ele vivo. Então, o uso é fundamental para que uma edificação histórica se mantenha.